Rapaziada, meu canal GF André 01, iniciando mais um vídeozinho pro canal. Rapaziada, ontem saí, nem iniciei o vídeo lá em Juazeiro, que o bicho tava pegando. Pegando a balança lá, tá do meu lado. Eu entrei na balança, pois eles me foi pra mim lá, passei em três blitz ontem. Só pra evitar, né? A carreta é legalizada, mas evitar problema, né? É isso aí. Aí eu acelerei, era às 10 horas da noite, 4 horas da manhã. Cheguei aqui no Posto Jorginho, em Tatim. Aproveitei que tava, peguei muita chuva, aproveitei que não tinha ninguém no lavador, já botei a galera lavar o amarelão. É isso aí, vamos dar sequência no vídeo, vou mostrar pra vocês. O Mike Pinturas deve vir aqui, eu gravar ele ali, gravar a loja nova dele. Então, Posto Jorginho e Tatim, é os guris. É, galera, ó. 6 horas da manhã. Olha os guris. Acabando de lavar o caminhão. Olha os guris. Chama. Não é não, Fresa? Agora nós vamos andar no grau. Tirar um bodinho. Mais tarde, o Mike Pinturas. E aí, ó, Rafa? Rafa de Rebuso, PMA. Hã? Rafa de Rebuso. Ah, isso. Que lava aqui é nós. E os outros, como é que chama? Os outros lá, o pastor. O coroa. Pastor e o coroa. É, nós. É isso aí, ó. Pastor aí, ó. É o que liga. É, e o Chuck Norris aí. Pra que você acordou cedo hoje, filho? Nossa senhora. 4:30 da manhã o cara chega aí. Vou tirar foto. Vou tirar um chilinho ali que vou ficar aí até mais tarde. Pode sair mais tarde. É. Fechou? Falou então, os guri. Valeu, mano. Bora. Então, a galera que gosta diferente, tem que dar valor, você é doido. Não, Fred. Bora. Estamos aqui no Posto Jorginho, galera. Achar uma vaga ali pra tirar um chilim. Tu é doido. O posto é grande, galera. Pátio grande, cheio de loja. Bateria, de loja de autoelétrica, loja do Mike Pinturas, loja de farmácia, do MC Import, loja de celular. Ok, eu vou parar na porta da loja do Mike, chama. Rapaziada, então estamos aqui no Posto Jorginho, mostrando pra vocês que lá é o caminhão, tá polindo os trem ali, começou a fechar com chuva, chuva de novo. Estamos aqui na loja do meu amigo Mocofado, ó. Ah, Mike Pinturas, é os guri. Então o que fazer não, dando um grauzinho aí, ó. Aí, ó, bandeirona do Mike. E aí, pai? Anda trincando? É ou não é? É, o cartão do cara é Flex, olha lá. Aí é pressão, velho. Bora. Carregadinho da manga, Uberlândia e porco comendo. Esse carregamento vai ser sábado no Uberlândia. Muita coisa pra fazer ainda, galera. Agora eu sempre falando pra vocês, tem que fazer mais uns pingos nas cantoneiras. Eu tava vendo as cantoneiras que eu vou deixar pra frente, mas ela é mais fraquinha. Pintar, né, e tal. Fazer uma mais forte, igual tinha na 1620 aqui atrás. Bora. É os guri. Tem o que fazer. Tava então aí, Tatim, Bahia, Posto Jorginho. O Mike Pinturas, eu vim cá pra almoçar mais nós aqui. Eu vou mostrar pra vocês que é mocofado. Aí, uma ração doida. Já vai ficar melhor, né? Se tivesse os negocinhos que eu te falei pra vocês aí. Vai chegar lá, vai chegar lá. Bora, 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 bora. Aí, rapaziada, tive que vir cá ver o homem. Pra pagar o dinheiro. É. Graças a Deus, não devo nada agora. Deu até dor de barriga. Bom, ó. O caminhão tá aprovado. Fui no banheiro ali, filmei e ele... Minha loja, ver o que tá vendo aqui. É mesmo, tá faltando produto ali. Vou botar ali, pô. Pois. O que tá trazendo pra mim? Coisa tá feia aí, hein, Mike? Tá não, porque tá vendendo muito, graças a Deus. Ah, você fez a modernagem no carro do Bocão? Ficou bonito, mudei as faixinhas lá atrás. Mostra lá. Vou lá. Então vamos, hein. Ô, Cazuza escuro, hein. Vou passar uma maçaneta que não era pintada, muita gente não percebeu. E aí? Paguei pouco isso aqui, viu? Gostou? Falou Baixo Fruta, tá vendendo gaveta agora. O Baixo Fruta tá vendendo gaveta, você viu? É? Repostou, acho que ia estar um cada gaveta. Vou
Vou falar mais uma vez, pra quem denunciou aí, ó, tá no Inmetro. Tá legalizada. Antes de sair de casa, nós faz a oração do Pai do Pai do Céu, assim, ó. E papai tá escuta. Trocou as faixinhas? Ó, era essa daqui, era aqui no meio, aqui, só duas. Aí eu acrescentei essa, no meio fiz tudo branco. E detalhe, tudo aprovado pelo Inmetro, tem que ter nada de errado, não, viu? Uma das únicas coisas que eu tô andando certo na minha vida? Agora o cara que fez essa montoneira aqui, tira o chapéu pra ele, viu? E é? Essa é caprichada. 1.400 conto. Aqui só os caras, só o bocão de FM e os caras dali lá de Curitiba que tem. É os guri. Olha, tio, que nós, né? Vídeo do vídeo? Ah, como é que é o nome do seu canal aí? Assombrado de FM. Assombrado FM. Eu não escuto lá dentro. Isso é pra quem tá atrás mesmo. Aqui é pra quando não vai na. Galera, já vai lá no canal do Assombrado de FM, que tá fazendo um videozinho aí, ó. Assombrado de FM, é os guri. Já fortalece o homem seguindo o homem lá escrito lá. É. Maçã Marrom. Toguro aí que me deu short aí, Toguro, ó. Obrigado aí, viu? Essa sua canção é o short aí, pô. Pessoal, é a mansão do seco. Aí, Jorginho aí, agradecer o Jorginho. Agradecer o Jorginho. O Jorginho deu uma miniatura pra nós, né? Jorginho, até que enfim, Jorginho. Nós viu a cara do seu dinheiro pra o almoço pra nós. Eu fiquei sabendo que meu dinheiro tá mocado. Você sabe quando as pessoas escondem dinheiro debaixo da terra? O Maico carrega o negão porque ele esconde aqui dentro, aqui, ó. É ou não é, Mike? Tá bom sim, pode. Ó, e avisando que minha loja de pintura continua lá no Corivela, que aqui é só a loja de camisa e adesivo. Ah. E tá vindo um posto novo do Jorginho aí, que vai causar comentário na 116, mais um, viu? Aonde que é o outro que tá montando? Vai ser chegando em Santa Esteva aí, eu vou ter minha loja lá também. E é? Ih, mas alguém vai ficar sem receber. O que é? Eu também já foi pintado por mim, já, viu, pessoal? Aí, é? Você quer fazer tudo? Já vai. Passa. Oi. O cara quase me pega. Pra quê, viu? Você foi de madrugada lá? Acordou de madrugada só pra ir lá caçar um caminhão. É os guri, aí outro. É meio um do lado aí do Dom. Ah, é mesmo? Também. Nossa senhora. É, cu. É isso. Ó. Ó, a minha turma. Todo lugar tem uma musa, né? Ah. A Vera Verão. Ó. Ah. O quê? Tá louco? Não, esse que é o problema. Ó, pra quem não conhece o Pô Jorginho, vou mostrar um pouco do que tá vindo aí. Lá naquele carro branco lá vai ser uma entrada ali. Aqui vai ter uma lagoa de pesca. Ali vai ter uma lagoa pra você poder pescar. Vai ter um aquele lugar de andar de ferro, meu nome? Cope, né? Ali o Jorginho vai fazer uma. Vai ter academia também, mas vamos esquecer de falar. Vai ter academia também, gratuita pra caminhoneiro. E lá naquela pedra lá em cima lá, ó. É pro caminhoneiro que tem algum pecado, ele pode ir lá de pé e voltar tranquilo, mas não liga não. E ajoelhei de lá pra cá, ver o caminhão dele aqui e pede a Deus. É os guri. Eu vou dar uma volta no caminhão, né? É os guri. Você dá conta? Vamos lá, bora andar, vai lá. Você dá conta? Dou, pô. E é? Eu gosto. Gosto demais, viado. Se passar na poeira, vai apanhar. Não, não passa não. Vai xingar com a roda no dente. Ei, tem que voltar de renda rampa lá agora. É massa, velho. É caralho. Você não sabe nem o que você vai fazer agora mais. Não, tá por lá não, lá tá por aqui. Que cara barulhão, hein? Você vai jogar ali, joga ali, ó. Joga ali, ó. Reto aqui, ó. Vai pra terra, não, bugão. Vai jogando aí. Joga mais. Agora você tá o seu bico dela ao contrário pra cá aqui, ó. Agora você vai dar uma rezinha de leve. Mano, pra cima não vai pra filhão, meu garoto. É. Botar ele com 45, outro que você deu frisado. É, ó. Tomou um enchidó também, mano. É, ó. É, pode passar. Aqui eu tô fazendo teste pra entrar na linha. Pode jogar mais um cadinho, joga mais um cadinho. Então, já foi.
A galera da Ravela vê lá. Você deu quando desliga até o painel, velho. Não. Por que a luz da injeção fica daquele jeito? Porque é mexida? É por causa da descarga. Olha a música do Bocão, uma mulher. Eu preciso ter guarda, garota, na rua. Tá ouvindo? Ó, baixa aí, então, vai. Vai dar trem aqui, ó. É os guri. É que tava de primeira, você acelerou muito. Dá a volta por trás de novo, tá? Depois você para subindo. O chapéu pro motorista mesmo. Olha o cara lá, podia tá dormindo, podia tá fazendo outra coisa, mas tá cuidando do caminhão. Aí, isso é um chofer de origem. Pode trabalhar na TR Bocão que ela tá aceitando. Ó. A camisa do Frank, olha lá. 381. O presente dele tá do lado, mas é meio. O tamanho dos pátios do Porto de Jorginho, pessoal dormir é top, hein? Segurança, né, mãe? É, se quiser fazer um gato na... Aí, vai sujar o pneu aí. Nossa, meu Deus do céu. É bom que você já retoca o projetinho novo. Vamos falar com ele daqui, cara. Ó, oh, nossa senhora. Segura mais, não. Eu falei, abri ele entrar aqui. É poeira tudo. Acho que a bomba tá cheia. Olha isso aí. Ah, foi Maria, escondamente. Essa aí não dá pra trabalhar na terra, não. Não. Esse não, o currículo dela já não chegou ali no portão. Aí tinha que ser mudador de ciro. Olha, é gostoso, velho. Esse espirro que dá a cena não foi quando você acaba de dar uma namorada, velho. Dá uns gorei, então. Fez popó, viu? Rapaziada, quem nós encontrou aqui na vinda foi o cowboy. Agora na volta o Choquinho, ó. Se liga. Dando grauzinho mais uma vez. Estamos aqui na porta do Jones Lameira. Poções, mesmo lugar que eu postei com o cowboy ali, né, no vídeo passado. O guri tá dando grau. Tem que andar trincando, é? Ah, aí sim. Olha o filho do Choquinho aí. É. Vai pegar azão 540. Tem o que fazer. Ah, nova fórmula de abaixar a frente do carro. Ah, acha um quebra-mola. Olha aí. É doido. E as costas aqui também. Hã? Tá meio jogadão, né, tipo, tá? Certeza. O cowboy tem um pinto sendo quebrado. Olha o Jones Lameiras aí, galera. Aí, rapaziada. Hã? Olha os guri. Cara das lameiras brilhosa. É nóis. É nóis, padrinho. É nóis, padrinho. Aí, ó. Chuck Norris. Eu, Chuck Norris. Que salsichinha, Júnior? Vizinho. Vizinho? Aí, galera, já deve, ó. Carregadinho. Em boas. Bora. Mas aqui é a hora, filho. Falei. Chama. Oi. E aí, bacana.
os guris. Aí, rapaziada, ainda tá acontecendo, ó. O preso. Neblina da divisa, né? Tava ali no posto fazão agora, retocando pretinho, passando a flanelinha nas rodas. Aqui é normal, a gente nunca enxerga nada, ó. Enxerga só aqui na ponta. Ó. Normal daqui de madrugada. Pedacinho que é ruim agora. Quase entrando na 251, rodovia sem lei, e desceu o tobogã agora pra Salinas, né? Bora, se jogar. Fui passar um pretinho ali agora, uma flanela, não sei o que aconteceu não. Meu estômago zangou, que você tá doido. Correi no banheiro. E eu cheguei no banheiro, não dei quanto fazer. Ai, vai desmontar a minha bicicletinha. Faz parte, né? Vocês nunca cagou? É não, Fred? Ô, meu Deus! É falar não, essa bicicleta aqui tá massa, viu? E vai vir uma novidade nela. Próximo vídeo, finalizar isso aqui no próximo vídeo, vai vir uma novidade. Vocês vão gostar. Bora se jogar então. Entrando na 251, rodovia mais badalada, rodovia da morte, né? Rodovia sem lei. Hoje eu vi dois entrando aqui sem retrovisor. Meio de lá. Ela bota pra arrancar o retrovisor mesmo. O meio da pista de quem tá passando. O resto tem que ficar encostado. Normal. É normal. Bora.